E aí, Babi, só antes de mandar para você uma breve correção, sim, a PSX já jogou na Lotus aqui no Master Sim e acabou não tendo bons resultados. Mas vamos pro jogo. Bora lá então, vem de Raze, Fade, Viper, que o Joy-Omen de Pepperex vem de Raze, Omen, a Skye, a G-Jett maravilhosa e o Forsaken. Puxa esse Cypher pra esse confronto aqui nessa Lotus. Não! Desculpa. Qual a sua O tristeza? Cypher. O Cypher. Verdade, é verdade. Aí complica, Leti, porque Cara, trava muito, né, Forsaken? desculpa te interromper, Babi, aqui eu e Tonelo, Nada. da última vez que o Forsaken jogou de Cypher, a gente ficou ensandecido, a gente ficou maluco. Se eu não me engano, foi contra a Heretics, né? Vou até puxar aqui pra Foi confirmar. complicado, É. cara. Foi complicado. Inclusive, a gente bateu muito nessa tecla, né? Porque não é o Cypher, necessariamente. Mas é o Cypher nesse mapa, do jeito que o Mas é. Forsaken tá jogando, ou jogou, sendo um agente pato. Né? O pato, ele nada bem, ele nada, ele corre, ele voa, mas ele não nada bem, ele não corre bem, ele não voa bem. Tonelo, você é Né? muito Então, tipo bom. assim, é o Cypher que ele joga sozinho, mas não tem o veneno da Viper, ele faz um padrão, mas não é tão bom, então Mas não tem não confinamento. compra tanto tempo. Então, assim, é um Então. meio termo muito ruim. Depois eles até tentaram, né, tirar esse Cypher aí, mas enfim, resultados realmente bastante negativos para Paper Hex aqui na Lotus no kickoff. Eu tô triste agora porque eu lembrei que no passado meus amigos me chamavam de pata dentro do jogo. Agora eu acho que eu descobri o porquê, infelizmente. Isso. Mas olha lá porque o Mindfreak já lança a bala pra cima do Lakia, garantindo essa vantagem inicial pra equipe da Paperex. Avançando em direção ao ponto A e rápida leitura da Jhin Dee, agora já posicionando todos os jogadores pra defender esse ponto. Something. Tentou um contato por cima do Munchkin. Agora sim foi buscar o Munieg, mas olha o trabalho da Jhin Dee, Leti, Mitchell e Karun. Garantem duas eliminações também. Vão tentando. Texture garante o abate. Sobra somente o Davai agora. Ai, Só meu sendo ligado pra Deus. ele. Vai buscar o contatinho. Ai, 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 ai! Você quer? Então toma! Toma na cara da Vai! Ele puxou com ranço essa faca e finaliza o Karun. Ponto da Jhin Dee, 1-0. A câmera foi demais, cara. Como é que fala que já foi em coreano? Alguém me avisa. Replay. Replay em favor do Caron aí, meu Deus do céu, foi muito Caron no bom, cara. ódio. Cara, foi muito bom isso, foi muito bom. Os dois puxaram a faca no mesmo momento, cara. Que duelo, que momento da Gengê no palco. Os caras estão confortáveis nesse nível, né? Depois de perder o primeiro jogador, destacar rápido pra A, abrir mira junto. A Gengê tá dando aula, tá doutrinando a PRX. Totalmente. Agora a escolha do Paperex é caminhar em direção ao ponto C, né? O trabalho do Mitchell por ali, já tem as habilidades postas nessa entrada, vai ser complicado passar. Something tenta esse trabalhinho e agora o Monet fica com 13 de HP somente. O Spike tá com ele, vai o trabalho em direção ao ponto pra esse plant. E com calma, né? O Mitchell espera realmente seus parceiros chegarem. Spike planted. Fica complicado ali marcado também o jogador da equipe da Paperex. Something. E a tentativa, Nossa. Mitchell, que bala teleguiada, meu amigo. Ainda buscando contato, leva muito dano. Olha o trabalhinho da Paperex, mas a Jhin Dee Nossa. aparece e destrói todo mundo. Caem os jogadores da equipe da Paperex. Segundo ponto da Jhin Dee, 2 a Só 0. deixa eu confirmar uma coisa com meu amigo Tonelo aqui. Isso é um tapa, né? Isso é um Esse tapa. é, Esse é um esse tapa. aí exatamente. Não Não vem. só um, vários. Inclusive, não vem falar de negócio de tapa de Phantom, não. Phantom pra mim nem deveria contar. Nem deveria contar, mesmo que seja. Mas esse aí, Esse pelo amor aí de Deus. foi Nossa lindo, Senhora. né? Esse aí é o que eu faço com os bots no The Range. Mas só com eles também. Texture jogando muito, já com quatro abates esse round. Um round em que a PRX até consegue plantar nesse pós-pistol. Mas, Babi, não o suficiente esse afterplant pra conseguir incomodar tanto assim nosso amigo Texture, que tá com muita, muita mira. Tá com muita mira e também com muita hora de ultimate. Ele falta somente um ali, muito pontinho de ultimate. Um só pro Cego Prazeres. Monete consegue o abate pra cima do Lakia. Já está na vantagem então. Davai e Forsaken que ficam machucados nesse primeiro confronto aqui contra a equipe da Jhin Dee. A passagem é em direção ao ponto A aqui dos jogadores. Bem cautelosos, hein? Ainda assim, Monete tentando um pouco mais avançado, pegar essa informação, enquanto tá marcando também o Caron ali próximo ao Secret. É, o perigo aqui, ó. O Texture tá muito perto de ter o ultimate dele. Então. Tá lá, ele tem ultimate, mas acaba caindo pro Something logo na sequência. Mindfreak, esperando a movimentação. Mitchell. One. Nossa!
Isso é um tapa. Isso é um tapa de qualidade, Tonello. Mantiqui sobra sozinho agora contra 4 jogadores da Pepper Wax. A Spike tá no chão, tá plantada. Está distante ainda o jogador da equipe da Gingy. Chegando pela base e tá tentando buscar esse confronto, esse contato, o something. Vai com calma, escolta o adversário. Opa, Mantiqui. Fez a punição ainda, agora já sabem onde se encontra o último homem ali da equipe da Gingy. Mantiqui. Tenta os disparos ainda pra cima do jogador. Olha o trabalho. Que tem isso, que tomar cara. Cuidado com ele. Mais uma eliminação. Vai buscar de novo. Lete tá perigoso. Sobra somente o Davai. A PRX que escorreu risco, Babi. Só que o tempo tá acabando. O tempo tá passando. O jogador tá pela árvore. Ele não sabe disso. Faz abertura. Pega o jogador de costas ali. O Mantiqui cai. Ponto que fica pra Paper X. 2-1, mas assustou, viu? Assustou demais a Paper X. Perderam agora todas as armas. Acabou caindo agora pra explosão. Ficou Davai. Ficou sem um round de Caron, né? Gostei, gostei. Nível piadas, humor e piadas que eu admiro, né? Aqui um round da, pelo lado da Gengê, né? Realmente causar o máximo de estrago possível, já que o duelo deles ali pelo pátio, né? Acabou dando tudo errado, o Lakia cai muito cedo, o Caron tenta baitar ali um pouquinho pro Texture, não consegue. E aí depois, cara, o Mantiqui vai falando. Vai abrir pra cima do pai, eu vou devolver. Roundaço dele, vamos ver agora essa jogada rápida aqui da PRX pra disputar o patch novamente. E o Monier tem a sua ultimate, assim como o Texture também tem. Vamos ver a passagem rápida então do Something em direção a esse Secret. Olha a movimentação pelo meio, também com o Forsaken. A passagem vai ser em direção ao ponto B agora. Já tem 3 jogadores da equipe da Gingy posicionados por ali. Monier, tá com estraga prazeres nas mãos. Tenta encontrar os jogadores por enquanto. Sem felicidade de buscar essa informação. Tentou ao acaso, não tem abate nenhum ali por parte do seu estraga prazeres. A Spike pelo menos já é plantada e o Caron consegue uma eliminação. Tem mais um jogador por ali, vai tentar o contato. Bomba já foi lançada, abertura agora com o Munied. Espreitador também já destruído. E olha só, estraga prazeres na cara do Moniette. Meu Deus, virou uma 12 ali essa ultimate do Texture pra cima do Moniette. Vem o Mitcher também, finalizando. Sobram somente 2 jogadores da equipe da Paper X. Tá complicado demais. Mitcher já garantiu esse desarme, enquanto o Davai ainda diminui um pouco essa vantagem absurda que possui a equipe da Gingy. Sobra somente um e Davai embora, Lete. Ponto que fica pra Gingy, 3-1. Cara, o Lakia é uma máquina aí com essa Odin, né? Acaba varando os jogadores ali que estavam pelo Secret. Retake bem bonito, bem ensaiado pela Gingy, né? Os jogadores que vão tentando comer ali pra base não acabam se dando bem, né? A gente viu, principalmente com base nessa ultimate da Raze, a Paper Rex tentando jogar, né, com o Monier, mas todo mundo da Gingy respeita essa ultimate, sai correndo, e aí sim vão fazer um retake organizado que começa ali com o Caron garantindo aquela posição ali um pouco mais no elevado, né? E aí começa a cair a casa. Os jogadores começam a pular pro Spike Site, vão limpando, vão dando na cara. Principalmente ali o Caron, que acerta a balaça em cima do Forsaken. E agora o Paper Rex, depois de tomar esse retake aí, não vai ter economia. Babi, vamos ver se ainda dá pra eles sonharem, né, com um possível econômico tirado da cartola. Porque o Davai tem ultimate. O Something tá relativamente próximo, vai que acaba conseguindo, né? Seria uma ultimate importante ali pra um round eco. Mas pra GNG é um round fortíssimo. Só pra somar e só pra ampliar a economia. E que round, que jogo, né? Bonito que a equipe da GNG tá apresentando aqui nesse playoffs. Tá realmente tudo dando certo. Estamos sincronizados. Poder de fogo, ó, tá altíssimo. Que bala que o Caron encaixa pra cima do Mind Freak. E acaba caindo, então, o jogador de forma bem prematura da Paper Wax. E já toma uma decisão de caminhar em direção ao ponto A. Lakia. Ainda marcando por essa cortina tóxica. Movimentação do Forsaken por ali, viu o jogador, tentou esse contato, mas sem sucesso por enquanto. Round melhor armado, de vantagem bélica para a equipe da Gingy. Mantiqui, pela erupção das brumas, consegue o abate, ainda mais um, tem outro, olha o Mantiqui aí, estoura somente o Davai. O Davai que está ali ainda pelo pátio, o Caron tentando buscar o adversário. Busca, encontra, pune e é ponto da Gingy, 4-1. Mais um da GNG nesse econômico aí do outro lado, né, da PRX que não encaixa. Jogadores acabam, né, tentando disputar, fazer um trabalho de mapa um pouco melhor, né? Só que acaba caindo o primeiro jogador ali, que era, se não me engano, era o Homem, né, pro Caron. Depois se divide aí um pouco, vai tentar avançar em cima desse Secret. Só o Mantic que segura 3, aí não tem mais o que fazer. A mira dos jogadores da GNG tá a mais, cara. Tá a mais, não tem o que falar, não é só um trabalho de... A gente poderia parar aqui e falar, ah, vamos falar de tático, vamos falar de execução, de planejamento. Beleza, a gente já tem tudo isso. Tem o respeito ali pela ultimate da Raze, quando a Raze entra ultada. Tem o timing da hora que vai abrir a mira, da hora que não vai. Mas os caras estão com uma mecânica
Tonelo, de outro planeta. É, hoje realmente tá sendo o dia dos caras. E até falando um pouco sobre esse domínio de pátio, né, que tá tentando fazer a Paper Hacks, eles dão o primeiro contato no pátio e meio que imediatamente, até às vezes antes do segundo tempo de round, viram pro Secret e abrem a porta e vão pro B. O problema disso é que a Genji tá jogando extremamente bem contra isso. Normalmente tem alguns times, a Loud mesmo jogava assim, que colocam um cara no Secret. Se esse cara estivesse jogando lá, ele seria completamente atropelado. Pra você colocar esse cara no Secret, parando... No ataque ou na defesa? Na defesa. Parando, né, a movimentação do ataque ali, surpreendendo, o cara que tá jogando na árvore tem que jogar com mais contato, ele tem que encher mais o saco. O problema é que tá sendo a Fade do Laka que tá jogando ali, que beleza, é diferente. É interessante, porque você libera a Viper aqui, o Joy, mas ainda assim fica de Odin ali e não pode jogar tão pra frente, porque se cair, você libera a árvore e acabou. Né? Aí vem uma entrada muito forte da equipe da Paper Hacks. Então a gente joga mais pro retake, pro B, só que não perde tempo e sempre domina dois dos três espaços importantes daquela região. E aí, um grande abraço. Tá sendo muito bonito de ver a gente jogar assim. Tá sendo lindo, Tonelo. Tá sendo um espetáculo acompanhar o jogo da Genji aqui nesse playoffs. Realmente, 4-1 teve o pause, então esse momento de conversa das equipes, principalmente a Paper Hacks, que precisa restabelecer seu ritmo de jogo. Nossa. Mas olha lá, olha, o Texas cover, já garante, cara, a eliminação pra cima do Moniette. Acaba caindo, vem o Laka, a tentativa ali do jogador pra cima dos adversários. Estava com a paranoia, vem o Davai, diminui, o Davai de novo, aparece, é um 2 contra 2 ainda. A Spike dentro desse ponto A já, pra Paper Hacks, pra ser colocada no solo, agora sim. Mind Freak, a abertura pela queda, Mitchell, não erra não. Não erram os disparos, é bala. Nossa. Na mente, é só HS, LET, ponto que fica pra equipe da Genji. E um detalhezinho rápido, o Mitchell, na hora que ele tava passando ali por cima, ele agachou pra não aparecer o pixelzinho da toca ali da Killjoy. E talvez por isso ele conseguiu passar pra queda sem o cara perceber. É, uma tentativa de jogada combinada da Genji no início desse round, né? A gente vê o homem preparando a paranoia e aí vem também, né, o spot da Fade pro Laka jogar em cima, né? Da própria Odin dele, com o jogador já, se não me engano, Something, que foi o primeiro ali marcado. Só que a Paper Hacks foi esperta. A Paper Hacks entendeu que, cara, tem um cara ali provavelmente sozinho nesse Spike Site, vamos tentar atropelar ele e fazer o round ali nesse Spike Site A. O problema é que o Texture deu um cover perfeito ali pro Laka, o Laka acabou, beleza, sendo eliminado, né, porque os jogadores jogaram muito bem ali pra realmente atropelar ele. Mas, Babi, tudo dá certo pra Genji, né? A chegada do Mitchell ali no final, então nem se fala, levando os últimos dois. E olha ele aí de novo, né? Haze Operator. Tentou ali os disparos pra cima do Something, que tá ultado. Acaba que quem cai é o Forsaken, cara. Um traz essa eliminação. E ó, são dois ultimates lá da equipe da Genji, dois jogadores a um pontinho de conquistar a sua também. Importante, vamos ver como é que vai ser. Já sai em desvantagem nesse início de round de Paper Hacks. Munchkin, veneno de cobra na passagem ali da porta pela árvore, enquanto o adversário pegou o primeiro, caiu pro Moniette logo na sequência. Pensei que ele ia fazer um strike ali, mas dessa vez ele conseguiu separado. Caron, olha a entrada, Texture, vem o Davai, tenta a punição, sobra somente o Davai agora, tá difícil pra ele, mas ainda traz um abate. Olha a tentativa do jogador, mas o Laka finaliza, ponto da Genji, 6-1. Cara, eu forcei quem assim, imagina que você tem um jogador muito bom no seu time, você tem um time de futebol. Ao invés de ele estar de chuteira, ele tá de sandália. É o Forsaken aí de Cypher, cara. Não dá. Assim, não por ele, né, em si, porque o cara é muito bom. O cara é muito bom com vários agentes. É mais do que os pesos ele do Rock. Ele fica limitado, Lee, né? Mas o que ele vai fazer de Cypher na... Gente, assim, não dá pra entender, entendeu? Tudo bem, eles tentaram voltar porque eles tinham mais conforto, talvez, porque eles já tinham mudado essa composição contra a Carmine Corp. Uhum. Mas aí você vê o Cypher tentando fazer jaula pra entrar na B, pra dominar, o cara só tem uma bala do cara, não é, acabou o round. É o pato. Ah, é o pato. Fazer, cara. Não tem o que fazer. Olha só, o Moniette caindo. Vem o Munchkin também garantindo mais uma eliminação. Tem o Operator nas mãos do Something. Texture. Ainda tem o trabalho. Sai com tranquilidade. Que bonita a saída do Texture aí com o domínio do seu agente em direção ao ponto C. Mas vamos ver que ainda a equipe da Paper Hacks tenta esse trabalho ali pelas dunas e também na passagem em direção ao B. Ai, será? Será que vai dar certo? Olha só o Something. Nossa! Que do céu. O Something não consegue fazer nada com aquela Operator. Sobram somente dois jogadores, a equipe da Genji doutrinando, dominando demais aqui esse mapa. Esse mapa da Lotus, que é mapa de escolha deles, né? Venceram o mapa adversário.
o mapa da Split. Nossa. E agora estão aqui garantindo também bons rounds. Assalto neural utilizado como Forsaken, busca informação dos adversários, da Vai já tem essa info. Vai trabalhando, corretinha atrapalha, vem o Mitra garantir o abate pra cima do jogador. Sobra somente o Forsaken eliminado pelo Caron, mais um ponto, 7-1, né? 7-1 aparece dessa vez pra Gendi. É, quem sabe aí pra gente chegar no jogo da Loud mais cedo, né? A Gendi vai realmente doutrinando e assim, Babi, tá muito difícil pra Paper Rex eu falar, olha, Paper Rex tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, porque tudo que os caras tentam fazer também tá sendo muito lido, né? De novo, acho que tem muito da mecânica da Gendi, o fato de que a Gendi tá muito preparada, como o Tonello falou, né? Essa fade agora de Odin ali no meio, né? A Jett vai abrir, tentar contato de Operator, cara. Vai fazer o quê? Como vai encontrar, né? Os caras não estão dando chance pro azar. E quando dá ali o Texture, né? Acabou perdendo o duelo individual de Operator pro Davai. Mas é assim, ele já começou colocando a primeira kill do round. Então mesmo que ele perca esse duelo, os jogadores da Gen.G estão muito melhores. Estão com uma percepção, uma leitura ali do mapa muito melhor. Muito na frente da PRX. Que, de novo, pra mim, não sei. É, talvez o lado de defesa acabe sendo melhor pra PRX. Mas nesse ataque, cara, não sei como que eles vão fazer pra voltar a pontuar. Sendo bem sincera. Porque eu forcei que não tem espaço pra jogar. Vai dependendo do operator do something. Ele tá sendo lido como um livro. Tem o operator do outro lado agora com o texture, como a gente tava comentando. E o jogo da Gen.G, cara, tá muito redondo, tá muito redondo. É aquela coisa, o something quando pega o operator de ataque, é porque ou ele quer jogar anti-batida, ou é porque ele quer jogar nesse primeiro pick, né? A lá e aí no auge. Só que a Gen.G sabe, cara. A Gen.G não tá fazendo batida pátio. A única tentativa de jogada um pouco mais forte da Gen.G até lá foi a tentativa que tá fazendo lá, que tá meio que explicando o porquê dessa fade, que ele spota o pátio e vara pela porta giratória ali. Até tentou fazer isso, não conseguiu pegar a kill, mas spotou o cara. Então ele tranca realmente a porta, ele permanece na posição. E do outro lado, você não tem ninguém dando a cara. É sempre strafinho, é sempre tudo muito no protocolo. E aí vem mais uma vez aquela coisa. O Forsaken não vai ter um padrão tão forte de Cypher enquanto ele teria de Viper. Se fosse de Viper, ele poderia estar aliviando um pouco da pressão do time dele jogando pro A. Mas não é o que acontece. Olha que complicado. Tá todo mundo marcando ponto C. O Mitch consegue o abate. O Munchkin também traz o dele. O Caron finaliza mais um. Rapidamente os jogadores da Paper Rex vão caindo. O Forsaken tenta fazer um estrago. Deita dois adversários. É um 2 contra 2 ainda, hein? Olha o Forsaken trazendo o round. Vamos ver. Possui esse spike. Munchkin tá na aparição. Nossa, levou um tapa ali. Ficou com 16 de HP. O jogador da equipe da Paper Rex já caminhando em direção ao ponto C. E não quer saber de papo, né? Vai colocar esse spike no chão e trabalhar em cima do tempo ali ao seu favor. Might Freak. Nossa, Texture. E agora, tá, se não me engano, vai estar todo mundo com um teammate lá da equipe da Gen.G no próximo round. Mind Freak, esperando movimentação, o Texture finaliza. Mais um ponto que fica pra Gen.G. Oitavo ponto, LET 8-1. Cara, as plays que a Gen.G tá propondo no, na defesa, né? De certa forma, atacando ali, né, o ataque. Tá sendo muito bonito de ver, porque os caras são muito coordenados. Normalmente é ao redor dessa paranoia do Caron, né? Dessa vez eram 3 ali na B, né? 3 jogadores preparados pra cruzar essa porta e, assim, ajudar o Texture no contato dele ali na A. E acaba sendo uma play muito bonita, porque, de fato, a Paper Rex ia executar na C, onde eles perceberam que eles poderiam só desrespeitar um pouco, entre aspas, ali o setup da Killjoy e avançar pra buscar os caras na base. Então, se antecipa a isso nesse pós-pause a Gen.G e não deixa os caras fazerem nada. Ótimo trabalho, ótima metade vai sendo aí pra equipe da Gen.G. E como você falou, Babi, são 5 ultimates de fato, então mais um round fortíssimo. Mais um round muito forte pra equipe da Gen.G. E ganha espaço, né, também o Caron ali em direção ao pátio, vai buscando informação enquanto tenta acelerar em direção ao ponto C, Paper Rex. Vem agora o avanço, ponte ascendente, vídeo de impulso, trabalhinho já de espaço, Moniette tenta ali encontrar sua ultimate, mas sem sucesso. Ali pro jogador, já foi destruído também o confinamento utilizado por parte da equipe da Gen.G. Fugiu no limite ali o Meteor, né? Quase que não conseguiu. Meteor. Jogando esse trabalho, bem espectador. Olha só, o Texture tá brincando com essa Operator, LET. O que ele tá fazendo? Mas olha o something, bom trabalho. É um 3 contra 2 ainda. Já na tentativa, o Lack de strafe, bala, mas sem sucesso. Parece que a Paper Rex vai se encontrando num ritmo um pouco mais acelerado aqui no round. É, precisou do something pra fazer um pouquinho de milagre ali, mas tudo bem. Nossa, que bala, cara. Que balaço do Munchkin. Isso não é tapa, Tonello? 2x1. Passar um pano. Tonello é fiscal de tapa a partir de hoje, né? Fiscal de tapa. Fiscal de tapa. Nossa, se isso não foi um tapa... Ah, não, foi super tapa. Ó,
Olha só, acaba caindo 3 kills o Davai, volta a pontuar depois de longos rounds a equipe da PPRX. Ficou perigoso ainda, né? Recupera ali também a Operator agora o Davai pra jogar pro Something, tentar encontrar esse primeiro pick, como a gente tinha falado. E assim, o round que ainda foi bonito dos dois lados, né? Acho que a PRX, eles conseguiram fazer o Ezek nascer, que eu falei que eles queriam fazer naquele round que eles foram unidos, né? Pela GNG fazendo o Ezek pela B, pela porta ali giratória. E agora, finalmente, eles fazem esse start rápido, como eu falei, desrespeitando, de certa forma, ali o setup do Sentinela, né? Só abrindo mira mesmo também pra base, tentando caçar os jogadores, né? Acaba que o Monia também encaixa uma boa ultimate, mesmo não matando, machuca bastante. E aí o Something precisa trazer dois abates pra dar uma aliviada. Babi, 8-2, uma vantagem muito grande pra defesa, né, até o momento. Ainda com o ultimate ali pro lado, né, da GNG. E vamos ver o Forsaken. Ó, fala do Cypher, né? Fala do Cypher, fala dele, Forsaken. Primeira eliminação pra cima do Caron. Mas aí, em minha defesa, eu falo do Cypher sim, porque foi o Forsaken, não o Cypher, que trouxe abate. Isso. Olha o Lakia. Ai, ai, ai. Eu pensei que o Forsaken ia ganhar esse confronto, né? Acabou que caiu pro Lakia. Mas ainda assim, a decisão de passagem da equipe da PPRX é nesse ponto A. Vem espreitador. Monietti, já na passagem também. Pro plant dessa Spike, Something tentando fazer alguma coisa ainda. Busca esse contato, machuca bastante o Lakia. 47 HP fica o jogador da equipe da GNG. Enquanto o trabalho totalmente cauteloso do Mantic chegando pelas costas, tá? Agora no passagem pelo meio, pra se juntar ali e somar com seus parceiros. Nossa! Davai! Agora deve ter rolado uma treta, hein? O Sam deve ter ficado bravo ali, porque deixou o parça ser eliminado. Deixou a brecha, que não podia ter deixado. Não podia. Nossa. Olha só, estraga prazeres do Texture. É um 3 contra 2 ainda, tem que dar o cover. Texture apareceu de lado, Monietti consegue o abate pra cima do Lakia. Para a tentativa, o tempo tá passando, sobra somente o Davai. Sobra somente o Davai, errou o disparo. E o desarme vai acontecendo, Davai! Traz eliminação que precisava, Leti! E pontua, PPRX foi inteligente, ponto pra eles! Ah, aqui, cara, é o Munchkin, tudo bem, ele tentou dar o cover, quem tava clicando ali era o jogador que tinha Operator, né, que era o Texture, se eu não me engano, né, a Haze. E aí, você vê que tudo que o Davai precisava era atrapalhar esse cara que tava defusando, né? Então aqui eu culpo um pouco o Munchkin, que tinha que ter vencido esse duelo aqui agora, né? Pra não deixar justamente essa abertura acontecer e o defuse até o final. O Munchkin tinha que ter sido um pouco mais assertivo nesse duelo, até porque ele tinha que proteger o companheiro dele. Mas ainda assim, Babi, um round que é PRX, né? Principalmente o Davai ali, mesmo tendo ficado a brecha pro Something ser eliminado, ele acaba corrigindo no final. Então, tudo bem, respira aí, PRX. Vamos ver se ainda dá pra terminar num 8-4, né? Que seria menos pior aí pra eles. E o Munchkin agora, né? Tem essa ultimate, Texture, no contato. É o contato contra o Cypher, né? Não é o Cypher Operator. E aí tomou. Aí tomou. Foi dar o bracinho e tomou. Né? Foi dar o bracinho e tomou. Pra ficar esperto, né? Recebeu o Forsaken, 5 contra 4 então, ainda na decisão de passagem em direção ao ponto A, a equipe da PPRX, mas o Texture tá cravado por ali e vai caindo. Os jogadores vão caindo da equipe da PPRX ali pro Texture. Tem que tomar cuidado, gente. A gente já viu que ele tá num bom dia. Lakia. Pessoal, o Texture vem paranoia também na área da árvore. Vai deitar mais um, agora erra. Nossa, errou. Nossa, dei uma zicada. Não estava acontecendo, aconteceu. E o Something traz o abate, vai tentando voltar de novo. Lá que acaba caindo, é um 3 contra 3. Oh. Something aparece. Olha só a equipe da PPRX conquistando espaço aqui no ponto A. Something ainda marcando a queda. O Mitchell tentando esse espaço para dentro do ponto. E o tá do Something. Já vem a ultimate do Something, cai pro Meteor, não funciona. Ali sua tormenta de aço. Tem que tomar cuidado com o tempo, a equipe da GNG. É o último round dessa metade. Meteor. Tentando encontrar esse Spike. Vai ter o avanço, sobra somente um jogador agora. Difícil demais pra ele. Ponto que fica pra PPRX. 8-4 então essa metade, Leti. Cara, a GNG teve muitas chances aqui nessa defesa, né? Principalmente depois do início ali do round do Texture. Muitas chances de eliminar os jogadores que foram somando, né? E olha o Pixel, né, que encontrou ali o Texture pra fazer aqui em cima do Forsaken. E como eu falei, depois dessas várias chances e os caras pinarem, aí fica difícil defender, né? Aí realmente a PPRX se corrige um pouco, o Something no final acaba puxando pra ultimate. E mesmo assim, Babi acaba terminando numa vantagem interessante, né, pra equipe da GNG. Exato, Leti. Vamos ver como vai ser a próxima metade, hein? Mas o Melão, fiquei sabendo que encontrou duas torcedoras aí da equipe da Loud, já estão se preparando. E aí, Melão, fala comigo!
Fala, galera, encontrei já dois brasileiros malucos por aqui. Faz o L. Cara, como é que tá a expectativa aí? Vocês fizeram da onde? A gente veio de Braga, de Portugal, veio num bate-volta correndo, tô faltando a escola pra vir faltando aqui. Faltando escola, a escola ficou pra trás. Torcida pra Loud sempre tem que estar forte. Mano, então vocês deram muita sorte, vocês compraram hoje sem saber que ia ter Loud, deu tudo certo. Compramos 31 de janeiro, antes do VCT, a gente já tinha comprado porque a gente confia no nosso time. A Loud sempre ganha, não tinha. E vai chegar na final, a gente sempre confiou e sempre vai confiar. Se tiver 12-0, eu vou gritar que eu acredito, até o último segundo. Brabo. Ó, eu sei que vocês estão torcendo para que seja 2-0 aqui esse primeiro jogo, para chegar logo o jogo da Loud. Paperex 2-0. Olha, eu queria mandar um salve pro meu ferro 1 preferido, Diego, pro meu amigo Felipe, que não conseguiu vir. Tá isso, então salve, faz o L! É, assim, 2-0 Pepper Rex vai ser impossível, não querendo estragar aí. Acho que planos, assim, os caras estão tão em choque que eles confundiram o time, mas beleza. Dá pra perceber que o pessoal tá realmente focado na Loud, né? Porque foram preparados pra assistir a Loud, estão aqui querendo só que acabe 2-0 pra qualquer um, mas só se for o pra equipe da DG, Alex queria muito parça. Também, né? O Alex tá assim, ai, será que dá pra voltar no tempo? Inclusive, você viu aí os hot takes do Alex, né? Tá difícil. Colocando a mão no rosto, mas hoje ele tá mais calminho, acho que hoje ele tá decepcionado. Ele não tá bravo, também, mas menos. Tá se contendo, né? É, tá um pouco contido. Acho que ele depois foi ver a VOD review lá, viu ele? Falou, acho que eu vou dar uma segurada. Fala, galera, eu acho que eu tô virando muito mas, meme, assim, né? Cara, outra metade, 8-4, né? Uma outra metade onde a Paperex demora bastante pra se adaptar, bastante pra entender o que fazer. E aí a equipe da Gingy acaba cedendo pontos que, de novo, acho que não vão ser tão cruciais assim, acredito ainda que a gente vai conseguir finalizar esse mapa, mas de qualquer maneira, podia ser um pouquinho a mais, né? Cabiam mais pontos da Gingy pela maneira que eles estão jogando. Cabiam, concordo contigo, Tonelo. 8-4 então, viram-se os lados. Nossa! Deu uma famoso então tome, pra trás, né? Aí o Munchkin, porque essa balaça encaixada já começa na vantagem a equipe da Paperex, então. A marcação em direção ao C, tentou esse contato ainda. Texture que acaba levando essa bala, fica também com 75 de HP nesse de round. Mitchell, lança uma bala, recebe na sequência do Forsaken. 4 contra 3. Sam tem, o jogador tá muito próximo, vai ter entrada pra cima dele. Nossa, que balaça do jogador! Isso não é tapa? Paperex! Fica aí o questionamento hoje, né? O que é tapa, o que não é tapa? Sam tem. Vem lá, cara. Finaliza o adversário, vai tentar um contatinho. Sobra somente um, é o Caron. Tá punindo, mas o Santin chega, finaliza, ponto da Paperex, 8-5. Leões de pistol, PRX, né? Conquistaram também o da segunda metade, mas aí se complicaram um pouco naquele pós-pistol que eles perderam várias armas, né? Aqui uma ideia boa da Paperex que eu gosto muito é tentar dominar e forçar esse pátio mesmo, né? Ficou completamente perdido atrás do próprio setup ali, o Manti acabou tomando essa bala. E do outro lado do mapa, quando acaba o One Way, né? A gente vê que o Summit já tá muito avançado. Ele pega aí, tenta o combate e recua. Valoriza muito seu HP, sua vida, né? Jogadores vão tentando somar com ele também. Tem o Mitchell tentando fazer um estrago ali pra cortar a rotação pela B. Mas, Babi, a trade vem muito rápido, né? Então aqui, acho que o grande acerto da PRX foi tentar andar um pouquinho mais... Andar mais junto, andar mais em bloco. Vamos ver então esse pós-pisto se a GNG consegue fazer estrago. E o Sanfim vai dando a cara de novo. Faz o avanço, pune um jogador já e consegue machucar bastante o Caron. Cai na sequência pro Mitchell ali pelas dunas. A Spike está retornando na região do meio com a Dindi. O problema é que agora com essa queda precoce aí do Sanfim, fica uma brecha de certa forma no mapa, né? Porque o Forsaken tem que voltar ali pra C. Tem um jogador sozinho ali também na A, que é o Davai. E aí vamos ver pra onde que vai decidir ir a Dindi. Vamos ver. Por enquanto a decisão é passagem pelo pátio em direção ao A. Já tem um retorno do Munietti também, avançando por ali. Opa! Levou um tapinha ali. Esse foi tapinha, tá, Tonelo? Isso não é tapa? Isso não foi um tapa. E o Davai consegue o abate pra cima do Texture. Situação de 4 contra 3 jogadores. A passagem de direção ainda é esse ponto B, mas a equipe da Paperex finaliza todo mundo. Ponto deles, ponto tranquilo, 8-6. É, se defende bem, principalmente depois que o Something cai, como eu falei, não pode deixar essa brecha acabar ficando, né? Quem fica como rotate ali é o Monier, chega pra tentar ajudar o Davai mais rápido possível. E aí a GNG é obrigada, né?
Então, tentar dominar e saber, ir pelo Secret, né? Só que no final das contas, Davai também joga muito bem, né? Sabia que ele poderia ter a brecha ali pra avançar pela porta, nas costas dos jogadores. O Mithril acaba cruzando com ele, mas acaba perdendo esse duelo, né? As Spectres cantam ali pra PRX. Vamos ver então esse round armado, né? O Something trazendo um operator bem cedo. Vamos ver se vai funcionar. Ele vai ficar ali pra tentar dar o pique no Spike Site da A. Inclusive, o Davai tá jogando muito, tá? Davai tá jogando muito bem aqui nesse mapa. Nossa, Moniet tentou os disparos, não consegue felicidade. Ali ainda o Mitchell marcando esse posicionamento. Dexter. Já o retorno vai tentar matar esse cara aí, Babi. Esse do meio. Vamos ver se vai dar certo. O Mitchell tá por ali. Tentou contato, garante um abate. O Enzinho da Vai já finalizando o adversário. E foi, né? Passar em direção ao ponto. Something, ele é bom, cara. Ele é muito bom. E essa operator nas mãos dele pode causar muito. Aí esse mapa pode azedar pro lado da GNG agora. 4x3. Munchkin pegou o primeiro adversário. Vem o Davai, consegue o abaixo logo na sequência. É um 3 contra 2 ainda. Essa Spike nas costas ali do Lakia. Davai tentando contato, tem informação. Sobra somente um jogador agora, é o Lakia. Cai pro Moniet, ponto que fica pra PaperX, 8x7. Um acerto muito grande da PRX é quando eles interpretam, eles conseguem essa informação bem cedo de que tem um cara jogando sozinho, como era o Mitchell ali na B, eles falam, vamos juntar em 2, 3, vamos atropelar esse cara? Vamos. É quando eles decidem fazer esse avanço na B. O Something ficou na A por muito tempo, né, pra tentar esse contato de operator. Tinha que ter identificado isso cedo, de jeito, ter rodado, trabalhado no mapa. Porque perder esse jogador aí fica muito caro pra eles, né? Perder a Killjoy muito cedo fica muito caro. O round escapa pelas mãos. Ó a doideira podendo acontecer, a gente podendo parar na Ascent daqui a pouco, porque agora é um round econômico. E eu acho já que deveria começar a pensar num pause, Gengê. Vamos acompanhando então 8-7 por enquanto. E a equipe da GNG avançando em direção às dunas ali pro ponto C, marcação com 2, né? O Something tá junto com o Forsaken nessa região. Passou ali o Mitchell na B, não tem ninguém. Não tem ninguém, Leti. Isso pode ser um perigo, mas o Something traz um abate. Deita mais um adversário, agora Forsaken com 2 kills no round. É um 3 contra 2. Mitchell pode surpreender esperando a movimentação ali do Davai. Com muito cuidado, cravado a mira nessa passagem. Onde tem Mind Freak também. Deixa trabalhar o Mitchell por aqui. Coloca sua habilidade agora, junta com o seu parceiro, pra tentar esse domínio do ponto C, mas tá chegando o Moniet também ali pelas dunas. Mitchell. É bastante tempo de round pra poder trabalhar, né? Então, se vacilar aqui a PRX, pode dar a oportunidade da gente voltar. Olha a Spike no chão. Tem que suspeitar desse jogador pelas costas. Vamos ver se tá esperto com isso, Mitchell. Tá bastante preocupado. Trouxe o abate. 2 contra 2. Operator nas mãos do Mitchell. Com muito cuidado nesse after plant. Já busca informação. Olha o Mitchell. Sobra somente um. Mitchell de novo, Leti. 3 kills pra ele. Ponto da GNG 9-7. Com uma infiltração do Mitchell na B, basicamente, que cedeu muita informação pros caras. E muita mira, né? Que operator aí nas mãos da Killjoy. Não, Killjoy operator, fala dela, né? O Mitchell traz um round muito improvável pra GNG, Babi. Round econômico, pegam as armas ali do chão. Essa operator era do Something, né? Que tava aberto. Exato. Ali no Spike Site da C, tentando fazer esses abates, né? Um round tirado da cartola, né? Muito bem jogado, e assim, pra mim a melhor decisão da GNG ali, além de recuperar as armas, é, vamos dominar a base dos caras, vamos tentar ficar numa posição em que a gente vai tentar ler o que os caras vão fazer e antecipar. E aí o Monia jogou separado, os dois que jogaram juntos ali foram vistos, né? Mas assim, que sabedoria desbalanceada, né? Como jogou agora o Mitchell, e eu falei no pré-jogo, não só o Texture, não só o Caron, mas o Mitchell tá sempre muito estável nesse time da GNG. Totalmente, totalmente, Led. Trabalhinho com frieza ali do jogador da equipe da GNG no round anterior. 9-7. Olha só, Munchkin, spota adversário, tem terminação ainda. Vem o Texture garantindo esse espaço com a sua ultimate. Olha só, Leti. Ai, o tempo passa, não utiliza a ultimate, o Texture. E é levado pelo Something. Que pecado, Texture. Devia ter arriscado, né? Devia ter. O Secret estava aberto, cara. Ia dar bom. Pelo menos machucar um pouquinho, ia machucar. 3 contra 2 aqui ainda, a Spike tá plantada agora. Trabalha com cuidado, Lakia, junto com o Munchkin. Precisam valorizar
cada segundo aqui do round agora. Mantiquim. Eles vão tentar caçar o Mantiquim aí. Espotado, olha só os abates. Tá, vai, chega, finalizam os adversários, vão pro desarme. Ponto da Pepper Rex, 9-8. Cara, aqui é um grande detalhe, né? Se o Texture ele solta a ultimate dele, ele ia matar com certeza o Something. Ia ser um round completamente diferente. Então, como ele acaba não colocando essa ultimate ali no limite, acaba perdendo. É um round, cara, é um grande estrago, uma grande tragédia. Porque tristeza. Ele, tudo bem, ele não sabia, mas é o famoso, cara, desconfia. Normalmente, lança, né? Não vai perder nada, lança o ultimate. Normalmente o Something tá jogando pras pontas, afinal ele tá de Operator. Então, ou ele tá na C ou ele tá na A. E ali, até o coach não acredita, né? Que é um detalhe e o round seria diferente. Porque daí o Something não teria puxado o ultimate. E teria construído a vantagem no round. E é o famoso IC também, claro. Poderia. Claro que poderia no final a Pepper Rex ter vencido. Mas olha a vantagem que iria ser diferente. Something. Opa! Nossa! Excelente trabalho do Something aqui para eliminação do Mantiquim. Bem tentativa. Meu Deus. E agora só somente o Mitchell eliminado pelo Muniet. Ponto de empate 9-9. Pra mim tinha que vir um pause da GNG. Acho que a PRX encontrou um pouco, né, o seu ritmo de jogo nessa defesa. Tá jogando muito pra frente, tá fazendo jogadas agressivas pra dominar o pátio. E é um pouco do que a gente falou. A PRX tem uma identificação de padrão de jogo muito forte. Se eles percebem que tem um cara jogando sozinho, eles vão trabalhar em dois, três pra avançar em cima desse cara e atropelar ele. Aqui no pátio, né, olha o pixel ali que o Something conseguiu pegar, né. Viu, acho que foi o fio de cabelo ali, né, que do jogador passando, foi o suficiente pra ele. Então, a GNG tem que ficar muito mais esperto. Tudo bem, era um round mais quebrado na economia, mas agora é um armado completo. Se perder, vai dar doideira. Pode dar doideira e a gente pode caminhar pra Ascent, mas o Caron não quer deixar, não. Consegue a primeira eliminação. Vai tentando o teste, deitou o primeiro, cai pro Davai logo na sequência. Dois de vida, fica, né, com dois de HP, exato, Leti, o jogador da equipe da Pepper Rex. Gente! Eita! Vai dar chance pro azar, gente? 3 contra 3, Davai agora sim eliminado pelo Lakia. No pulante por ali ainda, Spike sendo plantado por ele. Something, vem posto do peçonhento, tentativa de passagem, Mitchell traz eliminação. 2 contra 1, Something. Solitário jogador da equipe da Pepper Rex. Vai guardar pelo visto? Não, vai pela queda. Pra tentar surpreender, o jogador tá fora, o Mantiquim que aparece. Olha só, Leti! GNG do céu! Ai, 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 o perigo! Meu Deus do céu, vai tentando, mas o Loki é salvo! Round pra equipe da GNG, 10 a 9, que doideira que foi essa rodada! Cara, a GNG tá assim, a gente tá tentando, de certa forma, entregar um pouquinho, né? Nem tá com a vantagem, porque a gente não aproveita pra deixar o jogo mais dramático. É só um temperinho ali no jogo, né? E aqui foi muito bem jogado. O Caron percebe ali o Mindfreak atrás da caixa, né? E aí ele já faz a paranoia aqui pra abertura do jogador que tava indo pra porta. Acaba que o Davai faz duas eliminações que não era pra ter. A primeira, tudo bem, tava cego e ainda conseguiu arriscar o disparo. Mas a segunda, tinha que ter mais cautela, tinha que jogar mais com calma a GNG. Então a GNG dá sinais de que às vezes é um time um pouco afobado, quer atropelar os jogadores ali, não consegue. Dá chance pro Something, quem sabe, fazer um clutch. Então tem que jogar mais com calma a GNG. Acho que a PRX tá pecando um pouquinho no excesso também, como sempre. Vamos ver agora o Forsaken se defendendo aqui pelas jaulas. Nossa, apareceu a mira dele. Vem o Texture, consegue essa vingança acelerada. Mas fica machucado o jogador da equipe da GNG. E não tem curinha, né? Não tem. Spike tá plantado agora. Estraga prazeres. Consegue a punição. Cai na sequência, na habilidade. O veneno de cobra, o Muniet, acaba caindo. Something. Vem manto sombrio. Atrapalha um pouco essa passagem em direção ao ponto C. Fica preocupado com a movimentação, Mitchell. Dentro do ponto ainda. Ganha espaço demais o Something. Ganha espaço demais. Olha o Caron pra finalizar e o ponto. Fica com a GNG 11 a 9, Leti. Cara, roundaço acelerado da GNG nesse ponto C, né? A gente falou um pouquinho sobre esse setup do Forsaken, o quanto que... tudo bem, o Cypher vai ficar normalmente dentro do Spike Site, vai se defender com as jaulas, os Seals vão ganhar um certo tempo. Mas a GNG não tá respeitando muito isso, né? O Cypher acaba levando só um... Talvez ele conseguisse, num milagre, ele levar o segundo, mas a trade da GNG é muito forte, é imediata. E aí, Babil, que faz diferença, principalmente posicionamento de jogadores, né? Você vê que a GNG, ela joga de uma maneira muito agressiva, não dá chance pro azar, normalmente os jogadores tentam colocar essa mira em conjunto. É muito difícil fazer um retake ali contra eles. A gente viu isso também contra a Loud, né? Vamos ver o Something agora ultado. Olha só o avanço. Opa, direto na mira do Texture, Leti.
foi pra cima do jogador, acabou caindo antecipadamente. Vinha o Thatcher de novo, o Curio Davai, olha o Caron. Finalizando os adversários, sobram dois jogadores, tudo bem, um round econômico por parte da Paperwax. Mas ainda assim, Dindi já tá 1-0 na série. Venceu o mapa adversário, jogando seu mapa de escolha agora nessa vantagem, com 11 pontos. Mind Freak. Lá que é no plant ali dessa Spike. Meteor agora quem contribui, Mind Freak. Spike planted. Olha só. Nem vimos a bala, mas parece que foi bonita, né? Pelo jeito. Só foi um pau, né? Pau. Já era ali o tapa. Que a gente ouviu. 4 contra 2 agora. Tá complicado, tá difícil. Tenta o que pode a equipe da Paperwax. Opa, Forsaken finaliza, mas o Munchkin chega. Crava então o 12º. Match point pra Dindi, Leti. A Dindi tem feito rounds muito acelerados nesses últimos, né? Eles são muito confiantes, especialmente nesse lado do C do mapa, que é um, de certa forma, vamos dizer assim, o Spike site mais fraco, né? E a PRX, que tava concentrando um pouco mais ali duelos de Operator, também ficou quebrada, também sofreu. Agora a defesa, a economia é pior ainda, né? Então a gente viu jogadores agora num round mais econômico, ainda tentando fazer um avanço ali na C, tentando buscar esse confronto direto, mas caem os três que avançaram, fica fácil pra Gingê. Gastam ali também o ultimate do Something, né, ao redor da paranoia do Mind Freak pra tentar essa play. Que não funciona, e agora vão tentar o tudo ou nada nesse round agora. Babi, será que vai? Ultimate de impacto não tem, né? O Davai tá próximo, mas aí seria mais a do Cypher pra pegar informação, o Mind Freak tentar fazer alguma play arriscada. E ali o Mithor, o Lakia e o Texture têm as suas ultimates. Round complicado para Paperwax, Leti. Mas precisam buscar, precisam acertar nesse round. Não podem errar, na verdade, porque senão a série acaba. Caron, já entende isso aqui para Paperwax, que é um avanço de direção ao ponto A. São 3 jogadores colocados dentro desse ponto para essa defesa. Lakia, com muito cuidado esse domínio também no pátio da equipe da Dindi. Trabalham de forma cautelosa, eles não podem fazer o que fizeram no último mapa, né? Quase deixaram escapar ali no 12º ponto. Texture. Vem cartucho de tinta, carga de explosivos. Texture garante eliminação pra cima do Moniette. Acaba caindo, vem o Meteor, finaliza. Situação ainda de 4 contra 3. Olha só o Something, vai punindo. Deixa na igualdade no 3 contra 3. Véu da Noite já utilizado agora também com Lakia. Estraga prazeres, dessa vez ele tentou, hein? Do Texture pra cima dos jogadores, não pega ninguém. E o plant agora acontecendo. Caron. Aqui tá complicado, um de cada lado. Os jogadores estão bem distantes aqui da equipe da Paperwax. Mind Freak e Davai. Caron. Olha só o Davai ainda nessa passagem. Veluz Gravadora. Opa. Trouxe eliminação. 2 contra 2. Só que o tempo favorece demais a equipe da Dindi. Mind Freak. Bom cartucho agora, ganha bastante tempo em cima. Cartucho de tinta. E utilizado, aí, vem o Davai. Precisa ter uma atitude a equipe da Paperwax. Sobra somente o Davai agora. Já espotado, vai na tentativa. Consegue a punição pra cima do primeiro. Ele contra o Lakia. O tempo tá curtíssimo. Eliminado, Lati. Dindi vence por 13-9 e fecha a série num 2-0, Tonello. Tá aí a equipe da Dindi, então vence mais uma vez na sua revanche da final do Pacífico. E um 2-0 controlado, um 2-0 que a Dindi, beleza, em alguns momentos sofreu um pouquinho. Mas eu nunca tive a impressão que a Paperwax venceria efetivamente um dos mapas. E aí a Paperwax vai para a chave inferior agora dos playoffs. Ainda pode voltar mais forte, né? Mas a gente vai ter que acompanhar para saber se é isso que vai acontecer ou não. E claro, semblante dos jogadores aí da Paperwax, né? Bastante abalado. Querendo ou não, perdem mais uma vez contra a sua rival, já podemos dizer assim, Dindi. E a Dindi, obviamente, bastante feliz, bastante aliviada também de ter um pouco mais de tempo e um pouco mais de espaço para erro, permanecendo na chave superior aí dos playoffs. Você achou, Leti, que em algum momento a Paperwax poderia voltar? Achei. Você achou? Naquele 8-8, 9-9, chegou a ficar, se não me engano. Eu achei, cara, pode ser que a gente esteja sentindo um pouco o fato de agora estar atacando. E assim, eu cheguei a comentar durante o mapa, né, que a Paperwax estava identificando o padrão, né, de estilo do ataque ali. Quando identificava um cara sozinho, que normalmente era o Mithor, que ficava um pouco mais isolado, né, do resto do time, trabalhava pra eliminar esse cara e aí somar onde eles tinham a info, né?
É, e aí, quando eu identifiquei esse padrão, eu falei, ó, ou a gente vai ter que se adaptar logo, ou eles podem acabar perdendo, porque daí vai dar uma quebrada na economia. E tudo bem que o ataque tem a questão de plantar a Spike, tem um pouquinho mais ali de reserva, né, de créditos. Mas mesmo assim, Tonello, eu achei que, assim, claro, a GNG tava com uma mira forte. Os caras mostraram isso na split. Esse mapa da Lotus também não me convenceu muito a comp, né, que a Paper Hex tentou aplicar. Mais uma vez, o Forsaken que eu senti muito apagado. Cara, você é um jogador muito bom de mira e você vai colocar ele numa função em que ele vai jogar muito retrancado, né? Ou tentando tirar alguma coisa da cartola, literalmente, do chapéu, né? Cypher no ataque, não vai dar. Então, não gostei. Acho que a Paper Hex tentou voltar para um certo conforto que talvez nem nunca teve e tá tentando se encontrar, mas, cara... Não tenho confiança, é muito, em algumas situações, dependente ali do something, né, de operator, dependente até do próprio Forsaken, mas aqui nesse mapa não dá. E quem eu achei que, assim, acho que o cara, o Davai tá sempre sólido, né, sempre ok, nunca compromete, mas do resto, assim, jogadores apagados, Mad Freak também é um pouco apagado. Nossa, hoje o Mad Freak realmente... Monier apagado, né, ninguém muito fora de série, e aí que você vai jogar contra uma GNG, que pra mim também tem todos os méritos do mundo de apagar os caras, né. Não, com certeza, cara. É um time que tá no seu melhor dia, é um time que teve uma série abençoada. E, exato, de certa forma, eu até entendo essa volta de composição. Eu tentei, né, entender essa volta de composição agora da equipe da Paper Hex pro Cypher, porque o time da GNG é um time que joga, de novo, em teoria, no ataque, principalmente, um pouco mais lento. Então você deixa um Spike Site com o Cypher. Não, em teoria, você não vai ter um acelero toda hora pra cima dele, que realmente foi o que a GNG tava... E aí teve agora nesse final, não teve, né, no começo, exato. E aí você tem mais informação com o Cypher, você tem câmera, você tem liberdade pra manter seus jogadores, sim, avançando pro outro lado. Então você dá essa liberdade pra equipe da Paper Hex jogar da maneira que eles gostam, ao mesmo tempo que tem um Cypher ainda assim muito bom de mira, segurando a entrada, pegando um, pegando dois, fazendo seu trampo, facilitando depois o retake. O problema esse é round, que... Esse round foi assim... Insano do virada Mito. De chave, né? Sim. O problema pra mim desse Cypher é que depois que a GNG entendeu, naquele pause tático que eles tiveram agora, que era pra acelerar, seja pro alvo, você é pra acelerar, mas aí a casa começou a cair. Aí o Cypher, e daí o padrão de jogo deles coisa. Não ficou tão sim, evidente. Porque você tira a iniciativa, você vê que até tentou fazer uma batida em um dos rounds a equipe da Paper Hex na defesa, mas a que hora era que esse sai, round, se eu não me engano, né? Isso, na hora que sai a primeira paranoia ali do homem, do Mind Freak, já tem o Caron bem avançado, fazendo uma paranoia contrária, pegando o cara, fazendo paranoia e era na árvore. Também, né? Então, assim, eu acho que uma GNG muito um passo à frente do que tentou fazer com esse Cypher a equipe da Paper Hex. E claro, o Cypher no ataque, a gente falou, não é tão bom fazendo padrão, não é tão bom, enfim, ajudando seu time no bloco, e aí acaba sendo meio que um pato. Mas de novo, né, mérito total da equipe da GNG, jogou muito bem. Não, eu achei que, assim, claro, a Paper Hex é um time sempre chato de jogar contra, os caras também tiram alguns rounds do bolso, porque eles são muito bons trocando tiro, né? Então, na trade kill ali, muitas vezes o something vai trazer vantagem, a gente vai ver nos números agora, por exemplo, né? O MVP acabou ficando aqui com o Texture, né? Mas olha como todo mundo ficou parelho aqui em abates da GNG. Enquanto do outro lado, de novo, como eu falei, Mind Freak apagado, Monier apagado, Forsaken apagado. Brilha um pouco o something ali, principalmente rounds que ele tem Operator. E o Davai, como eu falei, pra mim é o jogador mais sólido hoje da PRX. É, e a PRX até se manteve, né? Com bons pistols também durante a série. É um time que tem essa característica, mas perde muito em primeiras eliminações, né? Na primeiro mapa também foi assim, foi o dobro para a equipe da GNG, foi até pior, né, do que foi agora, e a GNG finaliza com todo o mérito possível. Teve também aquele econômico insano do Meteor. Sim. E quando precisa, em finais de round, eu senti que a GNG deu uma vacilada, em finais de metade principalmente, mas ainda assim é um time que conseguiu voltar e fazer a boa. E falando em quem brilhou, vamos ver o Radiante da série então, que hoje estava com muita mira, um primeiro mapa principalmente. Sem dúvida agora, sensacional, hein? E o nome dele é Munchkin, cara. Que maluco insano. Ah, achei mas que ia ser o Texture, achei ou o Lakia, né? É que na hora que a gente vai somar e fazer a média estatística, realmente acaba não sendo um desses dois. Mas em impacto, mais uma vez, o Munchkin foi muito, muito bem. E é fazendo esse papel de Viper, sendo um cara constante, um cara de kills muito difíceis e muito impactantes também. E aí leva o Radiante da série.
Eu confesso que a impressão de quem tava, né? Eu não tava olhando tanto pros números, né? Tava mais dentro do jogo ali. E a impressão que passa ali era que o Lakia tava voando também. Ele foi bem, o né? O primeiro mapa que... dele foi absurdo. É, mas a impressão que deu é que, cara, nossa, o Lakia vai... Hoje ele vai buscar o Radiante dele, né? Não foi, mas o Munchkin também, cara, amassou. Tava com uma mira insana. A gente citou três caras e não citamos tanto o Munchkin quanto o Lakia. E hoje eles estavam a mais. Uhum. Perigo, perigo. Eu sempre vejo isso como sinal de alerta. Porque o cara que não tá voando, meu amigo... É... Melão, faça alguma coisa. E aí quero relembrar que o nosso querido Melão foi lá abraçar meu querido Davai, meu querido Mind Freak, e deu no que deu novamente, né, pessoal? É, um grande abraço aí pra Paper Rex, vai pra chave inferior, ainda não foi eliminado, então calma, ainda podem ter uma chance. E na sequência, revanche não, né, também, reconfronto, também. Enfim, chame como quiser, jogo mais uma vez, revanche sim. De Loud contra Sentinels. Então não sai daí, porque daqui a pouquinho tem a Loud em tela. A gente já volta.